pai. Então, espera aqui, ó, João. Espera aqui, para vai pular. Segura aqui. Tá até ir lá no parque, né, Edson? Não, é só bobeira. Aí lá, voltar tudo isso a pé. Ah, bobeira, já vimos aqui já. Mas por aqui mesmo. Dá pra ela? Nossa! Não precisa nem gravar, que a Amanda fica gravando. Espera aqui, ó, João. Espera aqui, para vai pular. Segura aqui.